E aí, pessoal! Bem-vindo a mais um que vídeo do canal Last Rock Nerd. Eu sou o Luciano Leste, e você está empolgado para o filme do Space Jam 2? Estou muito empolgado. Saiu um teaser novo. Então vamos dar uma olhada nesse teaser e depois fazer os comentários. Então, deixa de blá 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 e metro. Olha o coiote. Tá caindo alguma coisa assim. Claro. Caiu o quê? O Papalegos. Olha! O trailer! Nossa, vai chegar. Vai chegar no HBO Max. O trailer vai chegar agora no sábado. Um sábado de Páscoa. Pra gente assistir o trailer e ter as primeiras impressões de como vai ser esse filme do Space Jam 2. Então já fica aí marcado, galera, que a gente com certeza vai fazer a react aqui, né, no canal com todos vocês. E o que é que conta essa história aí do Space Jam? O Space Jam que é a continuação daquele filme dos anos 90, né, que tinha o Michael Jordan. O Michael Jordan como o protagonista ali, né, humano. E ele se juntava com os Looney Tunes. Mas vai ser parecido, né? Porque o Space Jam, a New Legacy, está programado para sair também no HBO Max, juntamente nos cinemas lá nos Estados Unidos. Eu acho que aqui no Brasil, se chegar em julho de 2021, então eu acho que já teremos aqui também a nossa HBO Max lançada aqui no Brasil. É o que se trata o filme, né? O filme se trata, né, mais uma vez, um astro do basquetebol do americano vai entrar em altas confusões com os Looney Tunes, né? E dessa vez, esse astro será o LeBron James. O LeBron James que vai estar participando aí, né? O LeBron James junto com seu filho vão visitar ali os estúdios da Warner e vão acidentalmente ficar presos nesse mundo aí dos Looney Tunes da Warner em si, porque agora a Warner, ela quer colocar todos os seus personagens em destaque, né? Então vai ter a galera do universo DC, vai ter a galera também no universo dos horrores lá da Warner. Vai ser uma grande festa, uma grande fanservice, vai ser um grande fanservice esse filme. Esse filme parece que vai ser tipo o jogador número 1 da Warner Brothers, né? Então vai ser uma grande propaganda da HBO Max, né? Porque a gente vai ver tudo em relação, todo o acervo da Warner, aquele acervo nostálgico, desde a época dos Looney Tunes até os dias de hoje com os super-heróis. E muito mais, né, galera? Porque a gente sabe que a Warner só não tem super-herói. Tem a galera do terror, tem a galera das séries ali da HBO e muitas outras coisas. A Warner tem uma grande quantidade de material que vai entrar aí com tudo pra trazer essa nostalgia aí. Inclusive, parece que vai ter a participação do Máscara também, então vai ter uma galera muito legal, né? E vai ter aí o jogo do século para o LeBron James jogar juntamente com a galerinha ali dos Looney Tunes, que seria os seus principais mascotes, né? Tem uma polêmica aí que o Gambá, né, aquele personagem Gambá, não estará participando. O Pepe Le Pew parece que não vai estar participando porque tem uma grande polêmica aí. Eu discordo um pouco, não por ele ser um personagem tão legal, afinal é um personagem que fica atrás de uma gatinha e isso às vezes remete a outros problemas aí de perseguição, sei lá, né? Mas de qualquer forma poderiam reaproveitar o personagem de outra forma ou até tirar onda com essa questão de ele ser agora politicamente incorreto. Eu acho que eu gostaria muito mais de ver eles tentando reinventar do que simplesmente cancelar o personagem.
né? Mas aí é outro assunto, a gente pode entrar nesse assunto posteriormente, mas comenta aqui embaixo o que você achou, o que você está achando, e vamos vir aqui no sábado com Space Jams, o trailer, pra gente fazer a react e comentar também como será essa incrível história. Então é isso aí, galera. Obrigado por assistir aqui. Nos vemos na próxima. Aqui do lado tem vídeos pra você assistir, um botão pra você escrever. Obrigado e até a próxima, galera. Tchau! É isso aí, Space Jam vai ter Papaléguas e Coyote dando coice em todo mundo. Tchau!